senhoras e meus senhores, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao 11º Encontro de Fadistas da Ilha do Faial, numa organização do grupo de guitarras Ecos do Fado. À semelhança do ano anterior, conseguiu-se reunir aqui fadistas de todas as ilhas dos Açores. Efetivamente, as 9 ilhas dos Açores vão estar uma vez mais unidas pelo Fado. Vamos ser fadistas de todas as ilhas nesta que é a 11ª edição. O meu bem-aja a todos os patrocinadores, aos músicos, aos fadistas e a todos aqueles que de uma forma ou de outra colaboram para que este evento possa acontecer. Minhas senhoras e meus senhores, estão reunidas todas as condições para que esta noite o Fado seja uma realidade aqui no Barão Palace. Mas para que o espetáculo possa acontecer, terá de haver fadistas e instrumentistas. Assim passo a apresentar estes últimos. À guitarra portuguesa, o miquelense Alfredo Gago da Câmara. Também à guitarra portuguesa, o teixeirense Tiago Lima. E à viola de fado, Isaac Silveira. Daqui a pouco também o Américo Leite. E à viola baixo, António Pimentel. Vamos nos manter no Faial e com mais uma voz feminina para nos brindar também com dois fados. São eles Lágrimas do Céu e À Beira do Cais. Minhas senhoras e meus senhores, vamos receber com uma grande salva de palmas a fadista Anabela Costa. Que o vento agreste, faz-me olhar
amo o vento, que são as lágrimas do céu que fazem brotar as minhas. Cai a chuva, gemo o vento, são as lágrimas do de gaivotas brincando em cada maré, e esse mar de águas paradas que alimenta a minha fé, os barcos que vão chegar, os barcos que vão partir, todo este país é um todo este cais é um mundo de onde não posso fugir. Lá à beira do cais, quem me vê já me conhece. Sou a tal que não se esquece, que é do mar que tu virás. À beira do cais, tenho o meu destino agora. Estou sempre à espera da hora em que um dia voltarás. A cama não acha acertado, mas é mais depressa, mas ficou-me este costume que até hoje não perdi. Junto ao mar eu acredito, junto ao mar eu acredito que estou mais perto de ti.